In 2008, our generation had the experience that an earlier generation had in 1929. A bubble that had been created in the guts of Anglo-Saxon capitalism in Wall Street burst. With it, the financial system, which was begetting this bubble, collapsed. October 29th, 1929, Black Tuesday. The New York Stock Exchange is in a panic. Frantic investors have scrambled to unload their stocks at any price. Everyone wants to sell. No one wants to buy. Suddenly, even the most gilt-edged securities are practically valueless. The stock market crash has come, and the Great Depression has begun. There's a funny phrase which secretly is said in the banking and amongst the very rich, that you should never let a good crisis go to waste. That is, this is an opportunity. And they have, you know, the top 1% has the wealth, power, influence to use that opportunity to their own advantage. And they have done so. La première religion, c'est l'argent. Voilà. Nous sommes entrés dans une période tout à fait particulière de l'histoire de l'humanité qui est en train de nier tout ce qu'il a été dit sur le plan social, sur le plan humain, sur comment il faut changer la société, etc. Ça est annulé. C'est annulé par des groupes très puissants qui dirigent l'économie et qui dirigent l'économie dans le sens de quelques actionnaires, d'un petit groupe d'actionnaires. Sur les 6 milliards, ils doivent être quelques millions seulement, à qui ça appartient la grande partie des avoirs, des biens de ce monde. Hoje eu acordei às 5 da manhã, como geralmente eu sempre acordo. Essa é minha rotina, de segunda a sexta, pegando o trem e chegando na Central do Brasil, pegando o metrô. Economia, eu não entendo praticamente nada, né? Sou leigo no assunto. O povo em si brasileiro deveria se aprofundar mais nessas áreas, nesse assunto, se politizar melhor. Mas eu não procuro muito, porque se você for parar para pensar muito, ficar na economia, você acaba ficando meio que doido, né? Porque do jeito que as coisas andam. Prefiro deixar a vida levar, vamos trabalhando, vamos levando. Não interessa muito essas coisas de crises. É complicado, eu sei que é uma coisa ruim, né? Mas que eu não dou muita importância a isso não. Tenho consciência de que eu deveria, mas... O banco, na verdade, eu vejo como uma armadilha, né? Porque se você parar para pensar nos bancos, o que eles fazem, como que fazem,
funciona como uma armadilha, uma pegadinha, né? Eles ficam ali, você vai levando tudo direitinho, um simples deslize seu, eles te... Os juros vêm arrebentando. Plan ideológico. Eso no es una crisis económica, eso no es una crisis financiera. Todo esto se enmascara con la idea de la crisis financiera. Ah, estamos en la crisis financiera, por eso tenemos que tener políticas de austeridad, no podemos tener derechos porque la crisis económica, la crisis financiera... Con eso se nos quiere hacer ver que, bueno, estamos en una situación de crisis y que ya lo recuperaremos. No, esto es falso, no lo vamos a recuperar. Porque esto es un plan ideológico. Se nos dice, no, las políticas de austeridad económica como si fuese algo técnico, ¿no? Tenemos que ahora entrar en políticas de austeridad económica porque no hay dinero, hay recortes. No, es falso. Es la ideología de la austeridad económica. Es una ideología. Es un programa ideológico. Los recortes sociales, la política de austeridad, es un planteamiento ideológico perfectamente definido, que pretende desmantelar las políticas sociales, que pretende suprimir controles, que permite desregular el trabajo. Dentro desse debate econômico, há aqueles que, no fundo, defendem o caminho, esse primeiro caminho, o caminho da austeridade por meio dos cortes de gastos, de serviços, porque, no fundo, não querem um estado de bem-estar social, não querem um estado que limite o sistema capitalista. Uma sociedade quer saúde pública, a sociedade quer educação pública, está muito claro, né? Isso não, em nenhum momento, se desistiu, enquanto sociedade, de ter essas coisas. Mas, no fundo, o que você faz é falar assim, olha, não, mas não dá, você não pode querer isso, porque, olha, tem aqui uma ciência, economia, que está dizendo que a única alternativa para a gente resolver essa crise econômica é conter os gastos, reduzir o tamanho do Estado. Se não fizer isso, a gente vai explodir a dívida pública, vai colapsar, etc. De alguma forma, você convence a população de que tem que se sacrificar em nome desse bom comportamento, né? Essa ideia da austeridade como se você se comportar bem, você vai ver que todo mundo ganha no final. E isso vai limitando a própria democracia e vai criando também esses monstros que a gente está vendo agora, que surgem do desespero um pouco de uma população que vê que o sistema não está mais atendendo as suas demandas e os seus interesses e que quer outras soluções, que não acredita mais nesse establishment, que não acredita mais nesse tipo de discurso, que percebe que ele não beneficia a todo mundo de forma igual, né? E começa, então, a apostar em falsas soluções também da extrema-direita, né? De que a culpa, então, é dos imigrantes ou a culpa é dos mais pobres, dos negros, das minorias, né? Isso é um discurso que vai ganhando espaço nesse contexto onde, claramente, os governos não estão conseguindo entregar aquilo que a população demanda. El dominio, el control de lo financiero sobre lo político está significando, en la práctica, para las clases populares, para las clases trabajadoras y también para las clases medias que al principio no se daban cuenta, pero ahora ya sí, porque en Europa ya estamos viendo cómo se está produciendo un desclasamiento brutal de las clases medias, esto está produciendo mucho sufrimiento social. Aumento de la desigualdad, como decía, pérdida de derechos, y paralelamente a esto, un retroceso ideológico hacia posiciones neoconservadoras. Cuanto menos nos ayuda el Estado, la política, cuanto menos trabajo hay, cuanto menos derecho hay, entonces se produce una regresión conservadora. Y ahí es donde surgen los nacionalismos, la búsqueda de religiones de religiosidades perdidas o que creíamos ya perdidas o lejanas, ¿no? This attempt to push all the costs onto the weakest of shoulders in the periphery of Europe is what is responsible for the re-erection of the borders, the fences, jingoism, misanthropy, nationalism, racism. La classe moyenne, de laquelle on a dit toujours, j'ai entendu dire moi depuis l'université, qu'il faut dans la société une grande classe moyenne parce qu'elle elle pacifie la société. C'est la meilleure façon d'aller vers une société calme et sereine qui travaille normalement et qu'il n'y a pas de grandes tensions.
avoir une très large classe moyenne. Or, aujourd'hui, le système détruit complètement la classe moyenne. On s'aperçoit que, bon, il y a la classe pauvre qu'on connaît depuis toujours, on ne fait plus rien pour elle, et on détruit aussi la classe moyenne de plus en plus. Le pouvoir politique laisse son pouvoir au pouvoir d'argent, aux banques notamment, c'est déjà un peu le début de la fin de la démocratie. Hein. Et avec les résultats qui sont ces résultats-là, le chômage énorme qu'on a en France, qu'on a un peu partout dans le monde, et qui est aussi, comme je disais, la destruction de la classe moyenne. Et on s'aperçoit qu'on a de plus en plus de pauvres, et de plus en plus des riches. Ça commençait à la fin des deux blocs. Parce que le capitalisme avait la peur du communisme. Et le communisme avait la peur du capitalisme. Donc il y avait une sorte d'équilibre. Et puis le communisme est tombé. À partir de ce moment-là, le capitalisme est devenu le hypercapitalisme. Et il a eu tout le pouvoir pour faire ce qu'il voulait. Of course, capitalism is not particularly good at looking after itself. In the sense that when the vested interests capitalist interests are allowed to run amok, to do whatever they want, as they are, because they're not constrained by any political process. Then in the end, like a stupid virus, they end up killing the organism in which they live. And the organism in which they live, of course, is global society. So they are damaging global society so much that in the end they are going to hurt themselves. But of course, in the process they hurt hundreds of millions of innocent people. I very much fear that unless there is a democratic movement in Latin America, in Europe, in the United States, in the whole world, to counter the ill effects of this calamity, we are going to descend into a postmodern 1930s. And as we know, that didn't end very well. O capitalismo, que em algum tempo foi progressista, ele não conseguiu resolver as necessidades básicas da população. E, portanto, do ponto de vista econômico, ele não democratizou no sentido de garantir para que cada membro da sociedade tivesse direitos iguais naquilo que é fundamental do trabalho, da escola, da moradia, da terra. E temos uma crise social gravíssima. Porque durante todo o século XX, as pessoas podiam ascender socialmente, podiam resolver seus problemas. E agora o que nós estamos assistindo é cada vez mais novos contingentes de milhões de pessoas excluídos, inclusive do sistema de exploração. Ou seja, os capitalistas nem precisam mais explorar os pobres. Você vive numa sociedade em que as maiorias não têm oportunidade de se realizar como cidadãos plenos, do ponto de vista da economia, da sociedade, e da cultura, da educação, evidentemente que não haverá, que não há uma sociedade democrática, ainda que ele vote. A tendência de todo mundo é imaginar que os donos do poder são aqueles que detêm o poder político, portanto, o presidente, os governadores, os legisladores, senadores, deputados. O poder facilmente compreensível é o poder econômico, né? Se você detém o poder econômico, todas as outras formas de poder são subalternas a esse. Então, se você olhar o orçamento da União Brasileira, você vai ver que o principal beneficiário são juros e as amortizações da nossa dívida interna. Para quem vai esse dinheiro? Bom, esse dinheiro vai, em primeiro lugar, para os bancos nacionais, em sua maioria, mas alguns bancos estrangeiros também, para as seguradoras e para os fundos de investimento e para a elite, elite empresarial e elite pessoal. Eu acho que seria razoável dar a esse grupo o nome, no caso do Brasil, de donos do poder. O setor bancário foi o mais lucrativo entre as empresas de capital aberto no Brasil em 2016. O banco é um... Es un lugar de ladrones, ¿no? Es un espacio donde la gente piensa cómo puede ser cada vez más rico, ¿no? Los bancos simplemente sirven para apropiarse de nuestros bienes comunes, de nuestros recursos naturales, de nuestro territorio y eliminar cualquier posibilidad de construir la vida, ¿no?
el banco solamente un lugar para fabricar dinero y introducir a nuestros pueblos esa cadena criminal de consumismo en el norte y de miseria en el sur. Das 20 empresas que más lucraron no Brasil en 2016, 6 são bancos. Itaú, Unibanco e Bradesco ocupam as duas primeiras posições. Entre os maiores prejuízos de 2016, não há nenhum banco. Eu tenho conta em banco, mas a minha conta é poupança, não é conta corrente, porque eu não ganho muito, o meu salário não é tão alto. Mas o que acontece? Nós temos que ter uma garantia, já que nós não temos serviço público. Cheque eu não tenho, eu tenho cartão de crédito. Eu nunca pensei em investir, não. Eu procuro mais deixar esse dinheiro como uma garantia, né? Porque a gente, nós que temos filhos pequenos, a gente precisa ter uma reserva guardada. Então eu prefiro deixar assim, até porque eu não entendo esse negócio de investimento. Vanguard Group, maior fundo de investimentos dos Estados Unidos, controla algumas das empresas mais poderosas do mundo. Parte delas, concorrentes. É o maior acionista de 5 instituições financeiras de peso. Das maiores empresas de tecnologia e comunicação e de outras multinacionais. É um dos maiores acionistas de outras gigantes do mercado. El concepto de corporación, que es un concepto muy amplio y que incluye corporaciones que pueden ser lo de Bill Gates a la de las farmacéuticas, a la Novartis, estas corporaciones ya tienen presupuestos que son más grandes que el presupuesto del Estado. Y la presión que estas corporaciones ejercen en gobiernos es, de hecho, un gobierno sombra. Que siempre está allá. Si uno ve cuántas son las lobbies de las multinacionales en Bruselas, para dar la idea solamente eso, es un, digamos, un ejército. Son más de 70.000 personas que viven solamente para garantizar el seguimiento de leyes en las comisiones, en todos, de manera que el gobierno, al final, directamente o indirectamente, responde, antes de todos, a corporaciones. Quando eu digo que no Brasil os donos do poder estão representados por essa dívida interna de 3 trilhões, é porque para mim parece razoável imaginar que quem fica com praticamente a metade de tudo que é arrecadado em impostos tem uma fatia muito relevante e muito importante do poder. Nos Estados Unidos não existe ninguém com 50% ou perto disso, mas existe um grupo que é quem tem a maior fatia do orçamento. E, sobretudo, se você pensar na parte livre do orçamento, que é aquela que eles chamam de discricionária, que é a parte que você pode alocar aqui, ali ou lá, porque as outras partes são todas já engessadas por lei. Então, o grupo que leva mais da metade dessas verbas discricionárias nos Estados Unidos é a indústria bélica. Esse interesse não é o interesse da população americana. Da mesma forma que o interesse da população brasileira não é ver esses grupos grandes, econômicos, financeiros, receberem metade de tudo que nós pagamos de impostos. Você não vai perguntar aos empresários se eles são contra ou não algo que fere a soberania nacional. Você tem que perguntar aos políticos eleitos pelo povo. Essas preocupações com o capital especulativo já vem de longe, né, das crises lá dos anos... final dos anos 80, anos 90, mas isso se acentuou muito nesse período recente. O que desencadeou a crise do Lehman Brothers foi isso, foi a passagem de tantos recursos para a área financeira, com investimentos que cada vez tinham menos a ver com a realidade e criando uma imensa bolha, primeiro no setor imobiliário, depois mais ampla, e que estourou. E eu acho que isso tem uma correlação também
com uma acentuada piora na distribuição de renda no mundo, mas em particular nos grandes países capitalistas, inclusive nos Estados Unidos. Então, na realidade, o que você tem é uma crescente dominação do poder financeiro sobre os governos, derivada da liberalização dos fluxos de capital. Até a década de 70, quando você tinha o acordo de Bretton Woods, os fluxos de capital eram muito limitados, atendendo a uma demanda do imediato pós-guerra. No imediato pós-guerra, havia uma clara leitura de que a crise dos anos 30 havia sido derivada de uma liberalidade excessiva com a especulação financeira e que, portanto, você teria que regular aquilo ali. Você regulou e teve o chamado 30 anos gloriosos do capitalismo, com muito crescimento, distribuição de renda, industrialização e a criação das sociedades de classe média, como era o caso dos Estados Unidos. Era, não é mais. So hardly realizing it, they come into their purchasing stage and are off on a wild non-stop ride. It's a happy-go-spending world. Right now, you can ride along with the happy-go-spending, buy it now, young adults of today. Ride with the young adults who are buying 70% of all homes sold. A partir dos anos 70, com a perda de dinamismo desse... E aí tem vários motivos para a perda de dinamismo desse arranjo, você parte para a liberalização financeira. Aí você começa a ver as recorrentes crises financeiras, crescimento menor com mais acumulação de capital e menos acumulação produtiva, concentração crescente da renda e da riqueza e perda de autonomia dos governos. Por quê? Porque o governo agora ele está lutando contra massas enormes de capital que circulam livremente no globo. Se compro feijão, me falta arroz. Se compro arroz, me falta açúcar. Sou mais um nessa muvuca. Quando tudo tem, me falta gás. Obviamente, a Europa é um cenário privilegiado para você pensar o poder do setor financeiro sobre as decisões dos governos nacionais. Dá um caso emblemático disso. Quando Syriza ganha na Grécia, tem uma reunião entre o Varoufakis, que era o então ministro das Finanças grego, com o ministro das Finanças alemão. E o Varoufakis vem falar, olha, eu vou querer renegociar os termos do endividamento, porque a gente não tem como, na verdade, dar conta desses termos atuais, a gente quer renegociar isso aqui. E o ministro alemão fala, não há possibilidade, o governo anterior já assinou, tá decidido, vai ser assim. Aí o Varoufakis fala, mas a gente acabou de ser eleito com um outro projeto. O povo grego, olha, por mim não teria nem eleição, diz o alemão. Mas já que vocês querem ter eleição, façam, mudem o governo, mas os termos são os mesmos. Na verdade, você tira das populações, né, o direito de definir as rotas e os caminhos do seu país, porque os caminhos do seu país estão necessariamente definidos a priori pelas relações econômicas de poder que são, digamos assim, centralmente de interesse da esfera financeira. When I was in the Eurogroup, the first Eurogroup I went to, I was told in no uncertain terms that democracy cannot be allowed to change economic policy. So what's democracy then? For decades now, there's been a political process in progress in the heart of Europe.
It is a process of depoliticizing political decisions. What happens when you depoliticize political decisions? For instance, the decision about, since we're in Greece now, what the budget surplus should be for the country, what the tax rate should be. Now, this is a purely political decision. It's an economic decision, but it's also a political decision. Yeah. So if you decide, for instance, to tax the rich more than the poor, that's a political decision. It's not a, something that you can decide by means of a mathematical model. But if you end up depoliticizing it and making technocrats make these decisions, what you're doing is you're creating a democracy-free zone. So you have a political process which claims to be apolitical and therefore ends up being anti-democratic. And when you have an anti-democratic political process making political decisions, you end up with really bad decisions and bad economics. So you end up with toxic politics, anti-democratic politics, and anti-democratic, irrational economics. O termo financiarização é um termo que capta uma dimensão muito importante do que está acontecendo na economia mundial, no planeta, nas últimas décadas, que é a hegemonia crescente, ou peso relativo crescente, das finanças nas economias avançadas e menos avançadas do mundo, né? Então, a participação do setor financeiro no PIB, nos lucros, né? A influência das instituições financeiras, das grandes corporações financeiras nos processos econômicos e políticos cresceu tanto que alguns economistas passaram a usar esse termo financeirização como uma forma de resumir esse fenômeno amplo e complexo. Então, tem dúvida que é um elemento central do desenvolvimento do capitalismo nos últimos 30 anos, desde a década de 80, pelo menos. O que há é uma mudança estrutural nos processos econômicos, né? Eles estão cada vez menos físicos e mais virtuais. E a chamada financiarização é uma parte disso. Você está lidando com muitas pessoas tolas no mercado. É como um grande cassino e todos os outros estão bêbados. Warren Buffett, mega investidor, terceiro homem mais rico do mundo, 1974. El capitalismo, el sistema capitalista, dejó de ser un sistema productivo, un capitalismo productivo, para ser un capitalismo especulativo. Es esto que se ha denominado el capitalismo de casino, ¿eh? Del casino, de la apuesta, de la especulación, de hacer dinero fácil, ¿eh? De hacer dinero partiendo solo del dinero. Esto tiene que ver con la pérdida de la centralidad del trabajo en la estructuración de la sociedad. Entre 2010 e 2015, a riqueza da metade mais pobre do mundo diminuiu 38%. A fortuna dos 62 mais ricos aumentou 45%.
empresa produtiva, ela tem uma lógica própria. Você tinha, e os autores de microeconomia heterodoxa mostram isso, a lógica fordista, a lógica anterior, digamos assim, do metade do século XX, a lógica do gerente, digamos assim, era a lógica de ampliar a produção, ganhar mercado, né? Ganhar tamanho à empresa, e com isso, digamos assim, produzir mais lucros e gerar mais salários. Então, era a lógica dos fluxos, fluxo de lucros e fluxo de salários. Quando vem um banco e compra essa empresa, ou compra uma parte dela, os acionistas, etc., a lógica muda. A lógica, ao invés da expansão das atividades, se torna o que a gente chama em economia de maximização do valor do acionista. E a maximização do valor do acionista significa produzir mais resultados, não para a empresa crescer, mas para valorizar as ações dessa empresa. E para valorizar ações, quanto menos investimento ela tiver, digamos assim, mais dividendos você consegue distribuir. Quanto mais lucros no curto prazo ela tiver, melhor. Porque o objetivo da empresa deixa de ser a própria atividade e passa a ser a valorização do seu estoque de capital financeiro. A hegemonia das finanças, ela muda a lógica da empresa produtiva, mas, obviamente, ela não pode abolir a empresa produtiva, ela não pode prescindir da empresa produtiva, porque a empresa produtiva é o que produz os bens e equipamentos necessários para reprodução da vida material. Mas a lógica de atuação da empresa produtiva muda. Ela muda de tal forma que a ideia de expansão do capitalismo com expansão do emprego e com expansão da renda perde espaço para a ideia da expansão do capitalismo sem emprego e sem renda. Apenas 28% da atividade bancária são usados da economia real. 51% dos lucros das empresas norte-americanas de capital aberto são usados na recompra de ações da própria empresa para aumentar o seu valor. 35% dos lucros são distribuídos para os acionistas em dividendos. Só 14% são investidos. O sistema financeiro, por sua vez, o que vai fazer com esse dinheiro? Se ele investisse, né, o que se faz de investimento mesmo, devolver o dinheiro à produção, tudo bem. Não só não investe, ele faz reaplicações financeiras. Investimento é diferente de aplicação, certo? Aplicação financeira, você move papéis, né? Você pode mover imensos papéis e não vai ter um par de sapato a mais no país, né? Você não tem produção. Não só eles não reinvestem, mas colocam dinheiro lá fora, que rende no sistema especulativo internacional, ou pode até voltar para ser investido aqui, mas não só não é investido em termos de atividade, né? Ele sequer paga imposto, porque está em paraísos fiscais. É um processo aqui de irresponsabilidade. As pessoas movimentam enormes fundos de um país para outro, de um setor para outro, sem transparência, sem clareza quanto a se aquilo tem alguma utilidade social. Porque, teoricamente, o sistema financeiro deve servir ao propósito meritório de trazer recursos dos setores superavitários para os setores deficitários que querem investir, né? Mas esse é o livro-texto.
A realidade é que esses intermediários, o atravessador domina, entende? Em vez de ser um intermediário, ele passa a ser o objetivo em si. O meio vira um fim. A esfera financeira tem uma lógica própria, que é a lógica da valorização de curto prazo, da fungibilidade do capital, quer dizer, da possibilidade de você trocar de posição muito rapidamente. Eu estou comprado em real, de repente eu estou vendido em real no dia seguinte. Eu mudei a minha posição no dia seguinte. A decisão produtiva não é assim. Se eu decidi produzir, eu apostei que vai ter demanda, por exemplo. Eu apostei que esse país vai crescer. Eu não posso no dia seguinte falar desistir, porque eu já imobilizei o meu capital. No capital financeiro, o capital não é imobilizado. Ele é sempre volátil, sempre fluido. Você pode mudar de posição muito rapidamente. Exatamente pela fluidez do capital, quando um investidor grande ou um banco grande muda de opinião, isso pode gerar uma onda de mudanças de opinião que gera um colapso do sistema financeiro. A partir daí, a teoria econômica começa a trazer para o seu debate a ideia de profecias autorrealizáveis, que são quando os profetas do mercado financeiro preveem alguma coisa e eles mesmos têm capacidade de realizar essa profecia. Não é que eles preveem porque vai acontecer, preveem porque eles querem que vá acontecer. E acontece porque eles querem que vá acontecer. O capital financeiro tem uma lógica de suicida, homicida, se tu quiseres. O jovem que está na frente do computador, que é uma pessoa simpática, que até dá para as obras da igreja, leva os filhos aos melhores cuidados, é até solidário, contribui para o clube de futebol, para os grupos de caridade. Quando se senta ao computador, é um assassino. Ele pode levar um país à bancarrota de um dia para o outro, foi o que aconteceu com a Grécia. Se ele vê que realmente há uma possibilidade de não cumprimento das obrigações do Estado dito soberano, da dívida soberana, ele joga e arrisca no sentido de que a bancarrota, a falência do país vai ocorrer. E o seu próprio ato produz a falência. É o que nós chamamos o self-fulfilling prophecies, isto é, as profecias autorrealizadas. Portanto, é um assassino. Portanto, este é o capital financeiro que nós temos na mão. O potencial de destruição que existe nos movimentos financeiros internacionais e nacionais é muito grande. Um banco grande em crise pode desestabilizar o orçamento de um país. As instituições bancárias são mais perigosas para as nossas liberdades do que os exércitos permanentes. Thomas Jefferson, 1816. Eu gasto em torno de 65% do meu rendimento. É por eu ser autônomo, eu tenho que pagar passagem do meu bolso, eu tenho que ter a alimentação, essas coisas assim, pesa, tem que pagar autonomia. Então pesam um pouco, né? E eu pago a minha e pago a da minha esposa também. Por ela ser dólar dos impostos, eu acho uma coisa meio engraçada, né? Principalmente lá. Eu pago uma coisa que eu não tenho retorno, né? Igual área de saneamento, saúde, essas coisas, nós pagamos os impostos e não temos o retorno. Lá em Japeri não tem sala de cinema. Se quiser ir num cinema, tem que ir para Paracambi ou Nova Iguaçu. Tem um grupo de lá que faz teatro. A arte é o tecido da resistência. Respeitado no Brasil e reconhecido em importantes festivais de teatro, como o de Curitiba, o Grupo Código é pouco conhecido na cidade onde atua há mais de 10 anos. Se reúne final de semana e feriado, né, que são os dias que a gente está livre, né, para poder atuar, né, na área que a gente gosta, no local que a gente gosta, e poder tentar, através dessa troca,
né, do teatro, de temas, de assuntos sociais, né, saber como e de que forma a gente coloca isso no palco para poder provocar e fomentar discursos, opiniões e ver possibilidades de alguma coisa. A gente se reúne através disso, né? Muito trabalho fora e quando a gente não está trabalhando, a gente está trabalhando aqui. A gente muitas vezes tira do nosso bolso, como membro da companhia, como membro do grupo Código, para poder acertar as dívidas que o próprio grupo tem. A gente não consegue investir, a gente não está conseguindo nem pagar o aluguel do espaço. A gente está devendo um ano e dois meses, indo para o ano e dois meses agora. Então, Japeri, muitas pessoas falam que é uma cidade dormitório mesmo. E aí a gente tem um problema que a galera trabalha de segunda a sexta ou segunda a sábado. Chega em casa cansado e aí domingo não tem um tempo de se reunir nem, por exemplo, com a associação de moradores. Eles querem descansar, porque no outro dia eles voltam para a labuta, voltam para o trabalho. Estamos vivendo uma verdadeira guerra dos lugares. O que, que é essa guerra dos lugares? Ela é basicamente o conflito, a tensão entre, de um lado, o uso do espaço e a forma da apropriação do espaço dominada, hegemonizada pelo potencial de rentabilidade financeira desse espaço versus todas as outras formas de ocupação do espaço, todas as outras formas de vínculo entre os indivíduos e o território. Inclua aí as favelas, inclua ali as periferias, inclua aí as ocupações culturais, as ocupações provisórias e semipermanentes, elas estabelecem com o território uma lógica que não é exatamente a lógica da propriedade privada individual. A mercantilização da casa é uma das áreas onde o setor empresarial da produção de bens pode, então, crescer e ofertar e, mais recentemente, a moradia como um elemento essencial num circuito financeiro que utiliza um capital financeiro excedente global acumulado nas corporações e nos indivíduos, que fica permanentemente procurando aonde ele pode ser investido para poder ganhar juros, para poder ser remunerado, para crescer mais, para procurar onde ele pode entrar, para poder ser remunerado, para crescer mais, para procurar, e assim crescer cada vez mais, sem nenhum vínculo, nenhum zero, com as necessidades das pessoas, das comunidades. As nossas cidades se tornaram verdadeiras máquinas de produzir sem teto. Né? Porque você investe, facilita o crédito para a construção civil, né? Enfim, naturalmente está ligado a todo um sistema de financiamento de campanha eleitoral e tal, uma articulação histórica da construção, do setor da construção, do setor imobiliário com o Estado. Né? Nessa articulação você produz desenvolvimento urbano, você traz equipamentos privados, você constrói centros hoteleiros, você constrói estádios, como foi no caso da Copa do Mundo, nas Olimpíadas. Essas construtoras têm a sua atuação na construção pesada, outras na construção civil. Elas se articulam com os financiadores, com os bancos que financiam
seja a casa própria ou a construção, e aí o financiamento de campanha eleitoral tem um peso novamente nisso, né? Compram terras, então elas controlam pela terra, e aí com isso controlam o valor de mercado, né? Fazem o investimento dos empreendimentos a critério dela, e obviamente não vai fazer habitação popular, porque isso não é rentável, ela vai fazer o que é rentável, não o que é necessário para o direito à cidade, né? E criam um ambiente urbano e reproduzem um ambiente urbano de segregação. Você valoriza regiões da cidade e vai expulsando. A valorização é um processo de expulsão. Dos 4 maiores bancos brasileiros, 2 são privados e 2 são estatais. Os estatais sofrem o assédio permanente de políticos gananciosos que tentam a qualquer custo privatizá-los. Estes são capazes de privatizar empresas públicas rentáveis para tirar uma casquinha dos seus lucros. É cada vez mais gritante que tem um setor, né, o lucro dos bancos a cada ano é recorde e a economia brasileira na maior recessão da história. Quer dizer, essa desconexão ela vai ficando cada vez mais nítida. As pessoas vão entendendo, mas ainda tem umas pessoas que caem um pouco nesse discurso midiático dos analistas econômicos convencionais que ficam o tempo todo tentando associar essas duas coisas, tentando jogar para as pessoas a ideia de que um setor financeiro que vai bem, no fundo, significa que os investimentos do setor produtivo também vão ser retomados e também vão bem. Eu acho que a crise de 2008 ela mostra muito claramente que não é o caso, que uma crise financeira pode prejudicar a economia real muito, né, e prejudica até agora, mas que o setor financeiro se recuperou muito rápido dessa crise, enquanto a economia real está até hoje patinando. Impressionante, viu? Verificar que houve uma crise profunda em 2008, 2009, 2010, no centro do sistema financeiro internacional, Estados Unidos e Europa. Essa crise revelou em toda a extensão a fragilidade desse sistema desregulamentado, privado, poderoso, inchado. A crise provocou um estrago, foi a maior crise desde os anos 30. E, no entanto, ela deixou poucas marcas na estrutura de organização do sistema financeiro e nas suas relações com o poder público. Ao proteger as grandes corporações responsáveis pela crise, eles não chegaram a corrigir a crise, não corrigiram as origens da crise, as debilidades estruturais do sistema, não colocaram o dedo na ferida. Se continua a ver o problema, entende? Então isso mostra a resiliência do poder financeiro ou da financiarização, porque ela passa por crises dramáticas e sobrevive e volta. Os responsáveis por esse processo, que preço pagaram? Pouquíssimos foram presos ou responsabilizados pelo estrago que fizeram, talvez porque estivessem dentro da lei. O problema estava na lei, o problema era mais fundo, entende? A dívida pública brasileira aumentou 11,42% em 2016, chegando a 3,11 trilhões. Há 10 anos, era menos da metade. Em 2016, 367,67 bilhões estavam relacionados a despesas com juros, maior valor da série histórica. 23,1% dos detentores da dívida são instituições financeiras. No primeiro mundo, 4, 5% do que é arrecadado é gasto com juros. Em países mais parecidos como os nossos, México e tal, vai para 8, 9. Mas ninguém, ninguém paga mais do que 15% do que arrecada, a não ser pontualmente em um ano por causa de uma guerra civil ou qualquer coisa. Então, se o mundo inteiro, a média é 7, 8, nós não podemos pagar 47% do que a gente arrecada. Por quê? Porque nós estamos tirando para entregar aos donos desse poder em troca de quê?
de nada. Tudo o que nós arrecadamos, a metade vai para pagar juros, tirando benefícios sociais e coisas essenciais da população brasileira. E isso priva o quê? Priva os brasileiros de terem escolas públicas decentes, de terem saúde pública confiável e aceitável, de terem estradas à altura da capacidade econômica do país. O rombo não é de dentro do governo, o rombo é do sistema financeiro. A massa de recursos retirada através do sistema da dívida pública é que gerou a crise, é que gerou o rombo financeiro. Não é porque se investiu demais na educação, ou no Bolsa Família, ou no aumento de salários, coisas do gênero. É pelo fato de ser retirar o dinheiro da economia real, produtiva, e ter transferido esse dinheiro para intermediários financeiros, que, por sua vez, jogam isso lá fora ou jogam entre os outros produtos especulativos. Basicamente é o seguinte, eu coloco minha poupança no banco. O banco me paga uma merreca. O banco pega essa minha poupança, coloca em títulos do governo, liquidez total, risco zero, e o governo lhe paga 14%. De onde o governo tira esse dinheiro para pagar aos bancos, sobre o meu dinheiro, dos impostos? Quem paga os impostos? Professor Ladislau. É uma forma de pegar dinheiro da população através dos impostos e passar para os bancos. Não muito diferente do que se fez com a Espanha, com Portugal, com Grécia, com tantos outros. Espanhóis e portugueses que perderam casas para bancos durante a crise foram às ruas contra a Troika. 800 mil apartamentos foram construídos por ano na Espanha, no auge da bolha. Sem condições de pagar o financiamento, famílias se endividaram. Portugal também entrou em colapso. Em seguida, foi a vez dos gregos. Primeiro-Ministro, tem a palavra. Muito obrigado, Sra. Presidente. O Sr. Deputado Nuno Magalhães sublinhou os resultados das conclusões do último Conselho Europeu quanto ao quadro financeiro multianual. Nós... As pessoas não se podem manifestar, sobretudo nestas condições... Peço ao Sr. Primeiro-Ministro que aguarde um pouco para prosseguir. Obrigado, Sra. Presidente. A intervenção. As conclusões do Conselho Europeu. Interrompe-se aqui 2 minutos. Eu peço às pessoas que se retirem ou que se silenciem. A partir de um certo momento, com juros tão altos, o governo não consegue mais restituir a dívida, sequer pagar a totalidade dos juros. Então, os juros não pagos se acumulam no estoque da dívida, certo? E você tem essa explosão da dívida, você gerou uma imensa, uma mama, digamos assim, esse aprisionamento da política através da dívida, hoje é estudado internacionalmente como captura do poder. The result of this fragmentation is always that the weaker members of society, the ones who did not create the bubbles and did not benefit from the period of fake growth, are the ones who are being called upon to pay the price for the misdeeds of a whole capitalist financial system that was irrational, and particularly the social class, the top
ruling class, the 0.1%, as we say, which was benefiting enormously. And this is what happened in Greece. It creates bubbles. The rich get much richer. The poor struggle because prices go up. And then at some point, Lehman Brothers goes down, something happens, and the bubble bursts. The rich man manage to get their money out of the country, to Switzerland, to London, to New York, to Frankfurt, and the poor end up paying the price. Latin America understands this very well. You know, Greece is part of Latin America. Nós somos gregos ou a Grécia é o Brasil? O confronto de poderes entre bancos avassaladores e poderes políticos enfraquecidos parece agora inevitável. Um resultado positivo desta luta, a priori desigual, só pode ocorrer por meio de mobilização de cidadãos que estejam plenamente conscientes do que está em jogo. François Morin, autor de A Hidra Mundial. Grécia foi el ejemplo paradigmático de especulación con la deuda pública, especulación con un país, hasta hundirlo. O sea, Grecia ya no es de los griegos, Grecia es de los bancos. En los estatutos del Banco Central Europeo se dice exactamente que el Banco Central Europeo no puede prestar dinero a los estados. Por eso no ayuda a Grecia, por eso no ayuda a España, no puede. Lo tiene prohibido en los estatutos. El funcionamiento del Banco Central Europeo es el siguiente: prestar dinero a los bancos a muy bajo interés y los bancos prestan dinero a los estados a muy alto interés. Ahí está la deuda pública. ¿Qué ha ocurrido en la Unión Europea en los últimos 20 años? Que el poder financiero se ha hecho dueño de la Unión Europea. Por este sistema, los bancos se han hecho dueños de la Unión Europea. Si el rêve de banque depuis toujours de diriger le monde, d'avoir l'argent et de diriger le monde, ça c'est le fait même de la banque. Et peu à peu, la démocratie a perdu le pouvoir. A perdu le pouvoir de l'économie. Et à partir du moment où on perd le pouvoir de l'économie, ben on perd les pouvoirs de diriger un pays. Pendant que le Goldman Sachs avait les secrets de l'économie grecque pour tricher avec l'Europe, en même temps, ils spéculaient sur la Grèce et ils ont gagné beaucoup d'argent en spéculant sur la Grèce. Voilà. C'est le fait des banques où il n'y a plus de règles. Ils font ce qu'ils veulent. And then the question arose for the European Union, well, what are they going to do? Are they going to rescue the Greeks or are they going to rescue the banks? And the rule is that if there's a conflict between the well-being of the banks and the well-being of the people, you choose to support the banks. The Europeans are supposed to be lending money to Greece, but almost none of it goes to Greece. Most of it goes directly to the banks. In the US case, the assumption was if you bailed out the banks and you filled the banks with money, then the banks would lend. But in fact, the banks are so busy trying to recapitalize themselves, so no money is really being lent out. And money is being circulated between banks, so one bank can support another bank. What does the central bank do? It actually starts to issue more money. It engages in something they like to call quantitative easing, which is basically creating new money out of nothing. And then the new money is created out of nothing, and you give it to the banks, and you say, well, you've got to do something with it. So the banks actually, what do? They lend it to people to buy in the stock market. And so actually, stock prices come back, okay. But the people get nothing. Our most urgent task upon taking office was to shore up the same banks that helped cause this crisis. It was not easy to do. And if there's one thing that has unified Democrats and Republicans, and everybody in between, it's that we all hated the bank bailout. I hated it. I hated it. I hated it, you hated it. It was about as popular as a root canal.
But when I ran for president, I promised I wouldn't just do what was popular. I would do what was necessary. And if we had allowed the meltdown of the financial system, unemployment might be double what it is today. More businesses would certainly have closed. More homes would have surely been lost. And the result of that, in the United States, the top 1% has actually profited out of the crisis. And how can this come about? That you would create a whole set of policy institutions and the like, which would actually give money effectively to the top 1% and not give anything whatsoever to the people. How could that really come about? And then, of course, the answer is, who controls the press? Who controls politics? Who controls the banking system? And so there you go, the top 1% says, oh, here's a crisis. This is a great opportunity for us to actually acquire even more wealth and power, which is precisely what they have done. Essa parte da população minoritária é, mas ela é poderosa, está no aparelho de Estado, está na imprensa, está nas grandes empresas e começa a exigir do governo medidas que garantam a valorização financeira do capital. Existem teorias que acham que concentrar e render riqueza amplia a valorização do capital. Poucas pessoas acreditam ainda, poucas pessoas assim, honestas, né? Porque tem as pessoas com interesses, obviamente, aí é outra coisa. Mas poucas pessoas analistas que estão vendo o caso do ponto de vista mais teórico, do ponto de vista mais dos dados, acreditam que a concentração de renda vai gerar dinâmica econômica e que isso vai gerar mais emprego, mais renda e ser distribuído pela sociedade. Sociedades e governos precisam ser capazes de permitir, encorajar os poucos a reterem a maior margem de lucro. Nós achamos que os ricos provavelmente se tornarão mais ricos nos próximos anos. Implicação: gostamos de companhias que vendem para ou servem aos ricos. Bens de luxo, bancos privados, etc. A Terra está sendo sustentada pelos braços sarados de seus empreendedores plutocratas. Goste ou não. Plutonomy. Memorando do Citigroup para grandes investidores. 2005. As pessoas que nascem mais, que nascem carentes, que nascem pobres, tem como, mas para você chegar a alcançar o que você tem que ter um amparo de alguém. Tipo assim, no meu caso, eu tive que começar muito cedo a trabalhar cedo, não só eu, mas como a maioria das pessoas tem que começar a trabalhar muito cedo. Se eu tivesse um amparo, se minha mãe tivesse um salário um pouco maior, por exemplo, eu não precisaria ter começado a trabalhar aos 17 anos de idade. Como que eu ia fazer uma faculdade? Por morar longe, tem esse detalhe também, mas tiver um amparo, uma ajuda, se os meus pais estivessem em condições, com certeza daria para fazer alguma coisa, ter estudado. A minha família, minha esposa não trabalha. Lá, minha mãe, nós moramos no mesmo quintal. Minha mãe é aposentada, mesmo assim trabalha, é cabeleireira. A minha esposa é do lar, fica em casa, toma conta das crianças, porque como o município não tem infraestrutura, não tem creche, não tem nada, é ela que tem que ficar para tomar conta das crianças. Né? Sixty-five families have about the same wealth as half of the world's population, and that is, is far, far worse than it was, say, 20 or 30 years ago. And it's at this point you say to people, you know, why would you tolerate a system of this kind? And the answer is, well, you can say that all you like, but if the media doesn't report it, then what happens? Não é um fim do capitalismo, mas é um fim do capitalismo democrático. Quando você tinha milhões de pequenas empresas competindo entre elas, enfim, o comércio internacional, enfim, havia um certo equilíbrio de dispersão de poderes. Hoje não mais.
737 grupos controlam 80% do sistema mundial. Meu, você não precisa ter nenhuma teoria conspiratória. Isso é gente que se encontra no campo de golfe, né? Vão no Australia Open juntos, tal, enfim, certo? Nisso, você tem um núcleo de 147 grupos que controlam 40%. E 75% deles são bancos. Em seguida disso, são os 28 SIFIs, Systemically Important Financial Institutions. São os 28 que têm juntos um capital de cerca de 50 trilhões de dólares, equivalente à totalidade das dívidas públicas dos governos do planeta. O que me espanta é o grau de farsa que você consegue passar nas televisões, nos meios de comunicação. Do ponto de vista macroeconômico, o que ocorreu nesse período todo foi algo similar ao que ocorreu também na primeira onda de financiarização no século XIX, que é o seguinte: você cria a ideologia a partir dos bancos centrais, dos países centrais, antes o Banco da Inglaterra, agora é o Federal Reserve, dos bancos, dos grandes bancos americanos, do departamento econômico dos grandes bancos americanos, replicados nos departamentos econômicos das suas filiais brasileiras ou dos bancos brasileiros, e a partir daí indo para a mídia. Então, esse monopólio da opinião financeira da mídia, ela foi central tanto nos Estados Unidos quanto aqui no Brasil para implantar essa ideologia da financiarização. E daí é gozado, porque você acaba fugindo de qualquer princípio científico. A economia, você tem, pode ter 500 variações teóricas, mas você tem aqueles fundamentos da economia. Oferta e procura, a industrialização, o papel da industrialização na geração de emprego, todo esse patamar. E aqui você aboliu isso. Então, você criou teorias que prometiam no final do arco-íris aí, o pote de ouro. E essas teorias consistiam fundamentalmente em sacrifícios, não para o mercado, em sacrifícios para os setores mais vulneráveis da sociedade, para sobrar mais no orçamento para o mercado. Então, a disputa do orçamento público através dos juros da dívida aí é algo que vem desde o século XIX. Essa tentativa de embalar o jogo de interesses com conceitos supostamente científicos faz parte de toda a montagem, digamos, da financiarização, quando a financiarização se apropria dos conceitos da nova teoria que surgia aí, que era a teoria econômica. A maneira como se prorrogou essa falsa ciência aí, você tá na raiz da crise brasileira. E daí entra a imprensa direto, né? É como se fosse ciência, não. Você pega agora as reformas, não. Se você não mudar a previdência, se você não acabar com a legislação trabalhista, o Brasil está perdido. Era um conjunto de retóricas, de bordões retóricos que foram usados esses anos todos. Chega uma hora que você fala, pô, mas é tantos anos de blefe que você vai mudar o refrão. É um refrão. Se você não fizer isso, o Brasil acaba. Daí você tem que fazer sacrifício. Daí você faz sacrifício, corta a verba de educação, saúde. Chega no final do ano, tá aquela mesma merda. Por que que tá a mesma merda? Não, porque o sacrifício foi insuficiente. Então, digamos, esse padrão de convencimento é o mesmo padrão de coluna social. Tal ideia é in, tal ideia é out. O que nós estamos hoje a assistir é uma produção sistemática do medo contra a esperança. Para que as pessoas se resignem, para que pensem que o bem-estar que ainda têm não o merecem, porque, obviamente, o que é preciso é garantir toda a lucratividade ao capital financeiro. A maneira de resolver estas crises tem sido extremamente dolorosas para o mundo, que são as grandes depressões. Tivemos uma que começou em 2008, com o Lehman Brothers, e o que aconteceu foi que o Estado ainda vinha com alguma força do período anterior e tinha fundos dos contribuintes para salvar os bancos. E ao salvar os bancos, deu-lhes todo o poder para continuarem a regular a crise. Portanto, quem provocou a crise é quem está a tentar resolvê-la. Enquanto isto for assim, tu não vais a lado nenhum. Portanto, o capital financeiro é exatamente o grande inimigo de qualquer alternativa de justiça, qualquer que ela seja, no nosso tempo. E enquanto não houver uma regulação do capital financeiro, nós não vamos longe. Mientras todo el tiempo de los derechos fundamentales de los estados constitucionales tenían como criterio de referencia el sentido que las personas eran al centro de los problemas, que
E l'obiettivo generale era solucionar problemas de las personas. Lo que pasó ha sido de separar las personas de los bienes de mercado, de declarar que solamente los bienes de mercado tienen derechos. Todo eso se transformó a partir de la transformación también de la economía en financia, en algo que está totalmente fuera del control y fuera de la realidad. De manera que no hay ningún tipo de control externo a un sistema financiero y ahora las constituciones mismas al final parecen aceptar este desafío y este poderío que al final no tiene ninguna justificación sino la concentración del poder en las manos de muy, muy pocos. Y ahora el problema es cómo garantizar o crear un derecho que sea a medida de los desafíos que se encuentran. Por eso que las categorías del derecho de hoy no sirven para nada para controlar la financia. El hecho mismo que la Corte Penal Internacional establecida al final de los años 90, ratificada al comienzo de los años 2000, ha excluido los crímenes económicos de sus competencias, da la idea de la distancia entre la economía, que es protagonista de las cosas, y el derecho, que dice que no puede decir nada sobre la economía. I just want to finish by saying that we are absolutely destroying these horrible regulations that have been placed on your heads over not 8 years, over the last 20 and 25 years. You have regulations that are horrendous. Dodd-Frank is an example of what we're working on, and we're working on it right now. We're going to be coming out with some very strong, not far beyond recommendations. We're going to be doing things that are going to be very good for the banking industry so that the banks can loan money to people that need it. Hay que volver a buscar mecanismos de control, porque el mundo funciona con mecanismos de control. Un mundo descontrolado es el mundo de la ley del más fuerte. Y cuando impera la ley del más fuerte, lo sabemos, gana el más fuerte. No hay otra cosa. Y ahora mismo la tendencia es esa, la de la desregulación, la especulación sin límites, la desterritorialización del trabajo, del capital. La élite financiera, la turma de Bufunfa, ella tende a ser internacional, a ser poco enraizada localmente, ¿sabes? Os grandes bancos, as grandes firmas financeiras em todo o mundo, elas trafegam numa esfera que é transnacional, desenraizada, né? Os países é que vão ter que administrar essa elite financeira, porque a elite financeira nunca deu as cartas positivamente. Não é delas que você pode esperar um projeto nacional inclusivo que beneficie a grande maioria do povo. Nascido, criado lá, né, na Japeri, e eu gosto de lá, apesar de problemas que está tendo agora, da segurança, dos negócios, problema de segurança, mas eu gosto de lá. Eu era pacato, né, o município era muito pacato e agora o crescimento da violência está enorme, com guerras de flexões criminais, está rolando assaltos durante o dia, nas ruas. Dificilmente a gente vê uma viatura fazendo ronda no município, principalmente no bairro onde eu moro. É considerado o município mais pobre do estado e é um local onde não temos recursos. É um município muito precário, muito precário. Você precisa de um banco, muitas das vezes é só Engenheiro Pedreira, que é o distrito que pertence a Japeri. Se você precisar de alguma coisa, você tem que sair do município. Precisou de um médico, você tem que ir para o município vizinho. São poucas ruas asfaltadas e saneamento básico. Tem algumas ruas, tem, mas o que acontece? O esgoto não é tratado, é despejado diretamente no Rio Guandu, né? Seria legal se o estado cobrisse essas áreas todas, né?
da saúde, segurança, desse amparo ao trabalhador. Lá, crescendo lá, a escola nunca foi de boa qualidade, nunca foram de boa qualidade. Então a infância foi muito difícil. Eu tinha um amigo de infância lá, que jogamos bola, soltávamos pipa junto. Ele chegava na escola, a professora perguntava um por um, qual é o seu sonho, qual é o seu sonho? E esse amigo meu, o sonho da vida dele era ser bandido. Ele falava que o sonho da vida dele era ser bandido. Eu tive muitos amigos lá na rua, éramos quase uns 100 garotos lá. Para se salvar, 10 foram muito. Muitos são, hoje em dia, os que não estão presos, não estão mortos, são viciados em droga. Poucos se livraram, porque não tem expectativa de vida, né? Não tem melhora. Lá você vai ter o quê naquele lugar? Não tem muito o que fazer, não tem pra onde correr. O liberalismo fala muito do consumidor e do benefício que a liberalização traz para o consumidor. Só que o consumidor, para consumir, tem que ser um trabalhador empregado antes de ser um consumidor. E é isso que muitas vezes, essa obviedade é muitas vezes esquecida quando se defende a liberalização pura e simples, né? Hasta la aparición del proceso de globalización, el trabajo ha sido el elemento central de estructuración de las sociedades modernas, de la modernidad. Es decir, la forma en la que las personas nos vinculamos a la sociedad, cuando me refiero a las personas, me refiero a los que no tenemos el poder fuerte, el poder oligárquico fuerte, es el trabajo. El trabajo y los derechos asociados al trabajo. Todos los derechos laborales, pero también los derechos de emancipación social. Educación, sanidad, pensiones públicas, dependencia, son derechos que permiten a las clases populares, a las clases trabajadoras, integrarse en la sociedad. Cuando yo era obrero muy joven, a mis 14 años, podía ver al patrón en la fábrica, controlando. Con el tiempo, cuando trabajé como 40 años en la fábrica, el patrón ya no estaba en la fábrica, el patrón estaba en Europa y no sabía quién era, pero además el patrón no era un patrón con nombre y apellido, era un conjunto de nombres muy difíciles de pronunciar y que no sabían a qué se dedicaban. Los efectos, yo creo, de esta forma de gobernar el mundo, de establecer un modelo cruel de una economía que no importa las consecuencias que pueda tener una población, y simplemente se puedan ver los resultados en una pantalla de computadora, suponen una serie de consecuencias para la gente en su vida cotidiana. Las formas de fraude laboral, estas formas de subcontratación de los trabajadores en las empresas, estas formas de alargar las jornadas laborales, un mundo del trabajo sin derechos laborales, sin protección social, sin seguro médico, sin prestaciones para una jubilación en el futuro, y acompañado de esto con una incorporación muy cruel también de los medios de comunicación, que cuando la familia se incorpora al hogar en la noche, lo que ve es absolutamente mentira y basura. Entonces, tenemos que inventar de manera muy creativa, pero efectiva al mismo tiempo, el poner barreras a estas formas invisibles, difusas, complejas, que afectan de manera muy grave a la gente, pero que no se pueden tocar, no se pueden ver. Lo que está en grave peligro ahora mismo es la democracia. Y cuando hablamos de democracia, no hablamos solamente de
la puesta en escena de histriónicas elecciones cada X años. Hablo de la democratización de la sociedad, de la inclusión de todos. Castoriadis lo dijo, ¿eh? La inclusión de todos. Y eso es lo que está en juego ahora mismo. Yo creo que en juego ahora el debate, fíjese que durante muchos años, claro, la época de la Guerra Fría y todo esto era como comunismo versus, ¿eh? Ahora no, ahora es neoliberalismo versus democracia. Cheguei aqui às 9h20 da manhã. Eu fico preocupado com os meus filhos, né? E fico triste porque, pelo andar da carruagem, a expectativa de vida deles, infelizmente, vai ser precária, porque eles não têm nada, né? Há uma energia social enorme de descontentamento e de debate sobre os rumos dos países e do mundo. Essa energia ela pode ser capturada pelos mais diferentes movimentos políticos, pelas mais diferentes ideologias. Quem vai capturar é quem tiver as condições de se comunicar e dialogar com as preocupações dessa população de maneira a responder às suas angústias. É verdade que o movimento do capital é algo esmagador, mas há exemplos na história de resistências muito bem-sucedidas, né? E de arranjos políticos que perduram durante algum tempo, que permitem uma maior inserção, uma maior distribuição de renda. Então, o jogo não está jogado nem para um lado nem para o outro. O futuro ainda vai ser construído, ele não está escrito nas estrelas, e quem vai construir é a dinâmica da disputa política. O fato de que há um completo desarranjo desse sistema, ao mesmo tempo que ele pode gerar saídas caóticas, ele também pode abrir espaço para saídas mais humanas, mais solidárias. Pega a Alemanha, né? 60% das poupanças de todos os alemães não estão em bancos, estão em caixas de poupança municipais, onde você tem uma reunião da comunidade que diz, olha, vamos fazer uma pequena empresa, vamos arborizar o parque, vamos fazer isso, vamos fazer aquilo. Estamos falando da Alemanha, certo? A Polônia, que segundo o Economist, melhor transitou pela crise econômica, certo? A Polônia tem 470 bancos cooperativos. Ou seja, o dinheiro não serve para especulação, serve para decisão de uso de desenvolvimento. No Brasil, nós já temos 114 bancos comunitários de desenvolvimento. Dinheiro na base da sociedade, administrado pela comunidade, rende barbaridade. A França tem um sistema de ONGs de intermediação financeira.
funcionam tão bem, porque a comunidade sabe o que precisa e aquilo responde àquilo que precisa. Não são bancos, são organizações da sociedade civil. Algumas delas têm aplicado 800 milhões de euros. Não é brincadeira. O Banco da França constatou que são tão mais produtivos no uso dos recursos que o banco cobre qualquer quebra que haja. Então, por exemplo, eu posso ter dúvidas de eu confiar meu dinheiro numa ONG para fazer políticas sociais, certo? Mas no caso da França, se essa ONG quebra, eu não vou perder minha poupança, o banco repõe. Por quê? Porque é tão produtivo que compensa. É resgatar o controle do nosso próprio dinheiro, gente. Das nossas próprias poupanças, porque a gente pensa, não, a gente tem que batalhar como está sendo usado o dinheiro público, né? Mas o dinheiro que está nos bancos é de quem? Há um inchaço do poder político do sistema financeiro privado. E o Estado tem que se precaver contra isso para não ser manipulado. Se o país pensar, ah, nós temos que apelar para os sentimentos humanos do capital financeiro, não vamos longe, né? Nós temos que ter a realidade, uma noção realista de que o capital financeiro tem que existir, faz parte de qualquer economia moderna, mas ele tem que estar subordinado a um projeto de sociedade, a normas claras e controlado e regulamentado. E as aberturas irrestritas à financiarização, ao movimento internacional de capitais, tão comuns aqui na América Latina, produziram desastres. Então, nós temos um trabalho grande pela frente de recuperação do projeto nacional e desse projeto nacional não fará parte a financiarização irrestrita, no meu entender. Não deve fazer parte, no meu entender. Democracy as a concept of bringing everyone in Europe together on the basis of the concept, the ancient Athenian concept of isigoria, which means to have the right not just to speak, but to be heard, to have the right to have your opinion count in the context of deliberations, independently of whether you are rich or poor, black or white, man or woman, socially successful or unsuccessful. This is the only break that can stop this bandwagon from crashing. It's a very utopian project. But what is the alternative? The alternative is a terrible dystopia. Hay que construir ideología democrática, hay que construir resistencia democrática, hay que construir hegemonía democrática frente a la hegemonía capitalista. Y la hegemonía democrática solo se construye colectivamente e integrando a todos. Pero si estamos con las exclusiones, estamos en el sálvese quien pueda, yo el primero. Não posso deixar de pensar em tantas pessoas, sobretudo nos mais pobres, que muitas vezes se veem completamente abandonados e costumam ser aqueles que pagam o preço mais amargo e dilacerante de algumas soluções fáceis e superficiais para crises que vão muito além da esfera meramente financeira. Papa Francisco, abril de 2017. Notre démocratie passe un très mauvais moment. J'espère que ça ne va pas durer longtemps, parce que la démocratie est à l'intérieur de chaque homme, en tout cas de la grande majorité des hommes, et puis c'est une société, c'est une nécessité pour la société. On ne peut pas vivre dans une société sans démocratie. La résistance dépend à chacun, à l'intérieur de nous. Il va y avoir des résistances et ça va changer sûrement. Moi, je crois beaucoup que l'important dans la vie, c'est la résistance. Résister aux petites choses quotidiennes, aux injustices qu'on n'aime pas, et qui vous choque, commence là. Et puis résister aussi aux grandes choses, aux dictatures par exemple. Il faut résister, chacun avec ses moyens. Parce que si on ne résiste pas, on devient esclave. Si os homens não cultivam o ideal de um mundo melhor, eles perdem algo. Se o único ideal dos homens é a busca da felicidade pessoal por meio do acúmulo de bens materiais, a humanidade é uma espécie diminuída. Eric Hobsbawm, historiador, 1999. Se compro feijão, me falta arroz. Se compro arroz, me falta açúcar. Sou mais um nessa muvuca. Quando tudo
tem, me falta gás. Ainda bem que os vizinhos ajudam. Que vida maluca, onde o pobre fica mais pobre, o rico mais rico. Confusão, o povo evita. Dinheiro pra gente é assim, que nem visita, tchau. Onde o pobre fica mais pobre, o rico mais rico. Confusão, o povo evita. Dinheiro pra gente é assim, que nem visita, tchau. Oh, yeah, my baby. Ai, que saudade dele.